Estamos aqui no bairro de Limatopo, onde viemos explorar, procurar saber qual é a situação tipo, mais vivida. E agora, peço para o cameraman girar a escola. Estamos aqui na escola secundária de Namicopo. Na escola secundária de Namicopo. Estivemos na escola primária de Namicopo, onde descobrimos que tinha alguém, pessoas alheias, pessoas escondidas no outro site. Então, acabamos de nos retirar. Agora estamos aqui na escola secundária de Namicopo. Sabemos muito bem que Namicopo é aquele bairro mais... Que se fala de que a maldição é em casa dele. Exatamente. Mas felizmente, infelizmente, estamos na boca do diabo. Yeah, agora não sabemos se vamos voltar com a máquina de filmar para casa. Mas a situação é essa. Estamos em Namicopo. Na CIP. De Namicopo. Estamos no bairro de Namicopo. Para aquele que não conhece, o bairro de Namicopo é este. Estamos a ir, assim estamos no hospital. Lá é o hospital, Centro de Saúde de Namicopo. Exatamente. Então vamos conhecendo mais alguns bairros. Alguns bairros algumas áreas. Algumas áreas. Sempre continuo a pesquisarmos o bairro de Namicopo. Estamos mesmo no Namicopo, conforme estão a ver no Namicopo. A situação aqui está super grave. Não é o que as pessoas dizem. Nós preferimos vasculhar. Yeah. A escola primária, a situação está